numa brincadeira que começou e hoje o Sonho Karaoke é conhecido em muito lado norte e sul do país. Estamos aqui a assistir e que assim não é a venda de produtos domésticos, cosméticos. De produtos antigos. É uma surpresa que eu fiz com estes amigos, só que diz que a casa não tem outra entrada. Para eles entrarem e fazerem realmente, fazerem a montagem e fazerem a brincadeira e com prazer. Nós vamos ver aqui um espetáculo com profissionais. Profissionais que correm o mundo inteiro. Eles ultimamente têm estado no estrangeiro muito tempo. Os campeões de chocolates. Têm estado a fazer, fizeram festa de chocolates. Esta jovem faz estátua. É menina em Óbidos, na festa dos chocolates. Duas horas seguidas. Dá-me vontade de chegar aí e arranjar um bocado de chocolate. E são eles. De maneira que toda esta montagem que vamos aqui ver é uma coisa. Pronto, não tinha outra maneira de ser surpresa. É surpresa, mas não quis ser de outra maneira. Eles são realmente os verdadeiros artistas. Em meu nome. Ok. Eu quero agradecer-lhes o meu muito obrigado. Enquanto eles acabam de preparar as coisas.
che so che scopo.
Yeah.